A fim de se divertir. Então entre no Ritmo da Fé. Ritmo da Fé. Muito bem, pessoal, de volta ao programa No Ritmo da Fé, aqui na sua Catedral FM 106,7, a sintonia da felicidade. Bom, hoje recebendo o nosso queridíssimo amigo diácono Alberto Araújo, lançando o CD Deus Infalível. Que, aliás, essa música já está bombando na programação da Rádio Catedral, já tem a outra que a gente ouviu antes do intervalo também, que tem a participação do padre Jorge Carreira, que é Poção Dobrada, e daqui a pouco a gente vai ter condições de oportunidade de ouvir muito mais desse CD que está simplesmente espetacular. Eu falava com o diácono Alberto que do seu trabalho como compositor, né, hoje um dos grandes compositores, mas eu acredito que um divisor de águas para a sua missão como compositor aconteceu no festival Adoração em Vida, né? Foi sim. No festival Adoração em Vida eu tive a alegria, né, entre tantos compositores, que a nossa igreja é muito rica, né, de talentos, ganhar o festival com a composição Louvores em Torão. E assim, para mim foi uma porta que Deus abriu, né, porque foi um festival muito expressivo. E, poxa, vir, né, logo sendo apresentado pelo Valmir Alencar, poxa, é presente de Deus, né, Silvio? Porque foi você é um irmão que eu sempre admirei, a sua maneira de compor, o seu zelo, o comprometimento com a palavra que traduz nas canções que ele compõe. Que Valmir dispensa comentário como cantor e também como compositor. Então, né? E aí você vê como que Deus faz através dele abrir essa porta para outros compositores. É um ato de generosidade muito grande, né? E aí eu fui agraciado com a canção Louvores em Torão. As pessoas puderam conhecer o meu trabalho como compositor, né? E eu sou muito grato por isso. E isso foi fazendo com que mais pessoas quisessem conhecer ainda mais, né? Da onde que surgiu o Alberto, da onde que ele é, poxa, será que ele tem outras composições, né? Como que é esse caminhar dele através da música. E isso me impulsionou a querer seguir adiante, né? Como resposta de Deus naquilo que ele nos chama, porque eu tenho certeza de que foi a mão dele ali permitindo seguir. Como o programa é curtinho, né, e a gente quer sempre aquele gostinho, quero mais, eu acho que a gente podia já voltando agora desse nosso segundo bloco, ouvindo uma outra canção. O que que você escolhe, Alberto? Olha, eu vou escolher a canção Mais do Teu Querer, né, que tem tudo a ver também, assim, eu fiquei muito feliz de compor essa canção, inclusive a inspiração que veio foi de João 3, no capítulo 3, João 3:30, né, que possamos diminuir, foi o tema da minha ordenação. E eu fiquei feliz por Deus falar também ao meu coração, além dessa passagem que sempre significou muito para mim, mas com essa composição que eu tenho a alegria de cantar no CD com um irmão de caminhada, né, o William Assis, que faz parte da minha vida ministerial enquanto músico. Então essa canção eu gostaria de apresentar para vocês. Né? Opa, vamos lá. Diácono Alberto Araújo com a gente no programa No Ritmo da Fé. Seja tudo em mim, em meu coração, o lugar de honra é teu, Jesus. Permita-me ser mais do teu querer, ouvir a tua voz, ser fiel e obedecer. Como pedra bruta em tuas mãos ser lapidado e reconhecer que de minha vida só tu és Senhor. Como a árvore que cresce quero ser podado e ao de mim fluir, encontrar vigor e ser transformado por inteiro só pra te adorar. Que diminua eu pra que tu cresças, amado meu.
amado meu, um amado que diminua eu, para que tu cresças, Jesus. Que ele seja nosso tudo, né? Que ele seja o centro de tudo na nossa vida. Possamos diminuir na presença dele sempre. Que maravilha. Essa música no CD tem uma participação especial, né? Tem sim. Quais são as participações que você, pessoas que você convidou para participar do CD? Então, eu convidei o padre Jorge Carreira, que está na canção Poção Dobrada, que eu tive a alegria de conhecer no Caminhar, né? E aí veio a amizade. Convidei a minha sobrinha, Tatiane Braga, que canta comigo. Pois é, é um talento também. A Tatiane já canta comigo desde pequena, né? E assim, eu sou fã, muito fã da voz dela, uma voz assim, muito, uma voz assim, suave, sabe, que leva pra gente pra Deus, e ela canta comigo a canção Eu Confio em Ti. Convidei o William Assis, que caminha comigo no meu ministério. Convidei o meu irmão Wagner Lacerda, da banda Shekinah. Grande Wagner! Né? Um abraço, Wagner, convidei, que eu já tinha, assim, a gente caminha junto desde a jornada. E eu falei, não, quero você comigo nesse projeto. E convidei o padre Rafael Xavier, que eu tive a alegria de conhecer através do CD, Nome Sobre Todo Nome, um padre que eu conheci cantando, né? Ele entrou na celebração cantando, falei, nossa, padre cantando afinadíssimo. Eu falei, padre, ó, no dia que eu fui na paróquia dele, falei, o senhor vai cantar comigo. Acho que ele não acreditou muito não, sabe, Silvio? Mas aí, quando chegou o momento, que eu tava com as canções prontas, falei, ó, padre, chegou o momento. E aí ele foi e falou, não, meu filho, eu vou cantar com você, então vamos cantar. Então, assim, são novidades, né? Talvez não conhecidas de todo mundo, mas eu tenho a alegria de estar com essas pessoas que fazem parte da minha vida nesse Muito CD. Bonito isso também, porque você acaba apresentando, né, essas pessoas que não tiveram a oportunidade de serem conhecidas, né? Assim, a Tatiane, por exemplo, eu já tinha um desejo, né, de apresentar ela cantando. E eu falei, não, esse eu não vou deixar passar essa... E o William, assim, são assim, pessoas com talentos, né? O padre Jorge, o padre Rafael, o Wagner Lacerda, pessoas com talento, né? Cheios da unção de Deus, e que eu queria estar nesse CD, né? Nesse novo de Deus com eles. Que maravilha, Diácono. Mais uma canção pra gente, vamos lá. Então vamos à canção Ninguém Como Deus? Essa tem participação especial ou não? Não, essa não tem. Não tem participação especial, não. Mas essa canção, ela é especial porque é mais uma certeza que a gente tem que seguir confiando, né? Que não há ninguém como Deus. O amor de Deus na nossa vida é tudo. Porque Ele nos ama de uma forma extrema, incondicional. Então, essa canção fala justamente sobre isso. Na terra, no céu, no firmamento, ninguém como Deus, que te ame mais que Deus. Não dá pra mensurar a magnitude desse amor. Deus tudo por ti faz, infinitamente mais do que tu podes imaginar. Tu és amado, tens um Deus apaixonado, o teu fardo ele carregou, na cruz por alto preço ele resgatou, declarando eternamente, declarando eternamente, declarando eternamente o seu amor. Não há na terra
céu no firmamento. Ninguém como Deus, que te ame mais que Deus. Não dá pra mensurar a magnitude desse amor. Deus tudo por ti faz, infinitamente mais do que tu podes imaginar. Tu és amado, tens um Deus apaixonado. O teu fardo ele carregou, na cruz por alto preço ele te resgatou, declarando eternamente, declarando eternamente, declarando eternamente o teu amor. Ele carregou, da cruz por alto preço ele te resgatou, declarando eternamente, declarando eternamente, declarando eternamente o seu amor. Diácono Alberto Araújo com a gente no programa No Ritmo da Fé. Diácono, aproveitar aqui e mandar um grande abraço para a cantora, um dos talentos também da nossa música católica, está acompanhando a gente, Camila Marques, um grande abraço. Camila Marques, te abençoe, minha irmã, muito, te escuto bastante, louvo a Deus. Em breve vai estar com a gente aqui na Rádio Catedral também no programa No Ritmo da Fé. Valeu, Camila, um beijo grande para você. Deus abençoe sempre. Continue ligada com a gente aí, conectada aí na Catedral FM em www.radiocatedral.com.br e também no nosso aplicativo da Rádio Catedral na internet. Diácono Alberto Araújo, na hora de preparar a música do CD, você ficou assim naquela, puxa vida, essa música tinha que entrar, puxa, essa não pode ficar de fora. Aconteceu isso com esse CD? Aconteceu, sim. Teve uma canção que não entrou no CD, mas eu em breve vou estar preparando algumas surpresas aí que Deus vai. Mas assim, vocês veem que quantidade de canção é até uma quantidade generosa, né? 15 canções. E, pois é, acho que a gente agora tá na fase do EP, que são 6 músicas. Pois é. Mas eu falava assim, não, não posso deixar fora. Aí chegava na hora, não, mas é muita canção. E geralmente 15, são 15, né? 12, são 12. Né? E aí eu fiquei justamente nessa luta, né, de falei, não, eu tiro essa, não, coloco essa. E aí falei, não vou colocar as 15 mais, porque o outro CD também eu cheguei num número desse, né, o CD, não sei o nome, foi um número de 15 canções. Mas assim, essa canção, por exemplo, Porção Dobrada, ela não tava, Silvio, ela não tava no primeiro, no repertório, tava fechadinho. Quando essa canção veio, ela veio já quando eu já tinha fechado o repertório, mas aí veio a inspiração. E eu falei, caramba, já mandei para a produção, já está tudo pronto, mas... E a música, né? É. E aí eu falei, não, vamos colocar ela. E aí ela entrou. E aí o resultado é esse, sabe? As pessoas... Essa canção, ela já chegou com testemunho. A canção Porção Dobrada, ela já chegou fortalecendo corações, né? Assim como a canção Deus Infalível. Então, assim, deixa Deus conduzindo, né? Deixa ele fazer a obra e ele vai fazendo e a gente vai confiando. E por isso eu não abri mão de nenhuma dessas canções, sabe? Diácono, hoje, quando você pega esse CD e quando você vai na internet ver o resultado dele com relação que Deus tem feito através das suas canções na vida de tanta gente... Te passa um filme de tudo que você já viveu, de tudo que você já experimentou na sua história, na sua vida? Ah, Silvio, passa. Passa sim, porque por vezes eu posso dizer para você que assim, eu achava que eu não iria conseguir,
sabe? A minha caminhada com a música foi uma caminhada de bastante luta também, de amadurecimento. Porque às vezes a gente não agrada, né, a todo mundo, a gente não agrada... você se ouvir, por exemplo, como cantor, é muito estranho quando eu me escuto cantando, né? E às vezes eu falo assim, poxa, mas será que minha voz, né, vai agradar, vai adentrar nos corações? Né? Então, esses questionamentos, eles fazem parte. Né? E aí depois você tem que começar a buscar mais, né? Buscar da palavra, buscar do conhecimento musical, né? Se aprimorar. E eu, como todo mundo, tenho minhas limitações. Mas, diante das dificuldades que surgiam, cada vez mais eu via Deus me dando condições. Né? Você mesmo foi prova disso. Porque eu vou dizer, eu vou repetir, né? Quando eu gravei o primeiro CD com a banda, mas quando eu comecei a gravar o CD Nome Sob Todo Nome, eu fiz uma experiência com uma canção. Com uma canção. Que foi a canção do Seu Meu Pastor. E nessa experiência, o produtor que fez o arranjo, ele filmou e falou, posso colocar no YouTube? Que até então eu não tinha assim, um canal para divulgação e tal. Ele falou, pode. Eu falei, pode. Ele colocou. E aí, na época, ainda era Orkut na época. E aí, foi justamente, ele colocou a canção no YouTube, eu compartilhei no Orkut, e aí, de repente, eu vi uma mensagem lá assim, irmão, que canção é essa? Irmão, tem como me mandar essa canção? Aí eu falei, nossa, era tudo que eu queria, Silvio e Júlio, perguntando se tem. Aí eu mandei a canção e quando eu vi, a canção tava tocando. E a gente não tinha intimidade, a amizade não que a gente tinha, tem hoje, não, né? Tinha, não tinha, entendeu? Não tinha nem contato. É a amizade que nasceu de Deus. É verdade. Né? E aí, poxa, a canção tocando na rádio, nossa, e eu falei assim, nossa, sem eu esperar, sem eu estar aqui, eu não bati, né? Eu não falei, poxa, Silvio, por favor, não foi assim, foi Deus confirmando ali, e eu falei, não, então, se é a confirmação de Deus, eu vou seguir em frente, né? Porque ele abriu já uma porta, e aí as portas foram abrindo, e estão se abrindo cada vez mais, porque é um trabalho independente. Por vezes esse CD eu comecei a gravar desde 2014, por vezes eu não me achava em condições de concluir, sabe? De continuar mais financeiramente, porque produzir um CD não é fácil. Eu louvo a Deus pelos meus irmãos que gravam CD, porque eu sei que é algo que é... Não estou falando só por mim, mas é porque é algo difícil, né? Porque a música, ela precisa ser muito valorizada, os nossos músicos talentosos, eles precisam. Exatamente. Também. Exatamente, você não pode fazer de qualquer maneira, não pode fazer não tipo, faz e... Não, não, até dá. Porque o povo de Deus merece o melhor, e exatamente. Deus merece o melhor. E assim, é muito difícil você encontrar um produtor, por exemplo, que traduza aquilo que você compõe e leve na intensidade. Eu falo o seguinte, Silvio, eu não quero fazer música, eu quero fazer música para Deus. E a música para Deus, ela te exige mais. Porque ela tem que levar as pessoas para Deus, a intimidade com Ele, tem que levar as pessoas à adoração. Então, você conseguir captar a espiritualidade de um compositor, de um cantor, através de um arranjo, você tem que estar ali também vivendo aquilo com ele, né? Então, assim, até nessa busca pelo arranjador, pelo produtor, ele requer um zelo, requer um direcionamento. E aí eu sou muito grato por ter... Nesse CD, esses produtores comigo, que foi o Frank Vilaça, o Rafael Pereira, né? Que, nossa, assim, do Rafinha? É, o Rafinha. Assim, Rafinha tá se... Cada CD que ele faz, ele tem uma marca, né? Que você identifica o trabalho que é do Rafinha, né? Exato. E o Rafinha é hoje, sem dúvida nenhuma, um dos grandes produtores da nossa música. E assim, ele consegue fazer com que a gente possa ir adiante, até de mim mesmo, entendeu? Seja numa interpretação cantando, porque o arranjo ele acaba te levando também. Mas isso requer também uma busca dele, um conhecimento aprimorado, né? Então a gente vai cada vez mais aprendendo a valorizar essas pessoas. Muito bonito que a gente vê de alguns produtores, né, dos produtores católicos, e de maneira especial a gente está falando aqui do Rafinha, é que não é pegar o trabalho e fazer. A gente está aqui profissionalmente, legal, é profissional. Vou fazer o trabalho profissional. Não, é ter a sensibilidade, né? Isso. De chegar, de falar assim, olha, isso aqui é a tua cara, vamos fazer assim. E você percebe que o CD é a tua cara. É, então... Ele fez isso com o Jardim Barcelos, né? Exatamente, entendeu? E assim, o Rafinha, o Frank, por exemplo, na música Arca da Aliança, né?
que é uma canção que eu, assim, um carinho que eu tinha com essa canção, por ser uma canção mariana, é a primeira canção mariana que eu tenho gravada na minha voz, apesar de eu já ter outras composições, e eu esperava justamente que ele fosse chegar na intenção da canção. E aí ele chegou, ou seja, ele é como se a gente estivesse realmente num só louvor, num só coração, e assim, assim, eu sou muito grato por esse zelo que eles tiveram com esse CD. Esse CD ele foi feito com muito carinho, né? Foi feito assim, com muita, eu sou exigente, comigo acho que mais, né, do que com os outros. Então assim, eu sempre me policio, seja no cantar, seja no compor, né? As revisões teológicas foram feitas por um amigo meu que me deu aula, e é isso, o CD está aí, Silvio, né? E eu espero que muitas pessoas possam se aproximar de Deus através dessas canções. Pois é, eu estou batendo papo com você e estou esquecendo da hora, porque tá tão legal isso aqui. Mas a gente está já chegando no final, é isso mesmo, Bete? Boa noite, Silvio Júnior. Boa noite, Bete. Boa noite a todos os nossos ouvintes da Rádio Catedral. Acompanhe esse programa Ritmo na Fé, tá? 100%. Bom, Silvio, eu quero mandar aí um abraço para o nosso entrevistado aí. Esse amigo do peito, nosso diácono Alberto Araújo. Alberto, é um prazer, meu querido, assim. Eu me sinto assim, lisonjeado de poder falar com você rapidinho, mas dizer para você que você, para nós, é um exemplo de fé, um homem de Deus, um ministério fecundo. Eu me alegro muito pelo teu ministério, pelo teu crescimento, mas acima de tudo pela tua intimidade com Deus, que você transmite isso através das suas letras, das suas músicas, da sua presença. E eu quero deixar aqui o meu abraço, o meu agradecimento pelo seu sim à igreja, e dizer para você que você não está sozinho, estamos juntos, tá? Você pode contar comigo, mas acima de tudo eu sei que eu posso contar com você também. Meu amigo, parabéns pelo teu sucesso, por esse trabalho maravilhoso, mais um, né? De tantos outros que ainda virão, mas que beleza. Que Deus te abençoe e que te enriqueça cada vez mais nessas canções maravilhosas. Fica com Deus. Um abraço, Silvio. Um abraço, Beth. Um abraço para todos os nossos ouvintes aí. Ficam com Deus. É o Jorge Mongó. Grande Jorge Mongó. Nossa, fiquei feliz demais. E pro Jorge. Vou lançar um desafio aqui. Eu quero ver no próximo CD, ou seja o seu, ou seja do Jorge Mongó, de outro cantor aí. Já tá. Uma música composta por Jorge Mongó e Alberto Araújo. Já estamos nessa intenção. Sério? Nossa, o Chama Jovem, a gente tava junto lá, né? Pô, Jorge, agradecer, porque foi eles que tocaram para mim lá no Festival Chama Jovem. Né? Então assim, Jorge é um meu irmão, é uma inspiração, esse homem de Deus, como compositor, como cantor também, né? E meu irmão, que Deus te use cada vez mais, que te leve a muitos corações. Muito obrigado, Diácono. Eu faço das palavras do Jorge as minhas. Quero te agradecer demais pela tua amizade, agradecer pelo teu carinho com a nossa família Catedral, e louvar a Deus pelo dom precioso da sua vida, louvar a Deus pelo seu ministério. Poxa, pela sua família, que você continue do jeito que você é, precisa mudar não, do jeito que você é. É isso aí. Levando Deus através do seu talento, através do seu dom, a tantas e tantas pessoas, a tantos irmãos. E pode contar sempre com a gente, você sabe que aqui tem um coração e as portas estão sempre abertas para você, tá bom? Prazerzaço em receber e muito feliz por esse trabalho novo que chegou agora. Amém, meu irmão. Muito obrigado. Obrigado a vocês todos que têm orado por mim, né? E sigamos juntos nesse louvor, louvando a Deus com nossas vidas. A Beth já puxou ele. Silvio, não vai falar não sobre o CD, com onde encontrar? Ah, olha, como é que só faz para entrar em contato com o Diácono Alberto? Eu posso divulgar o lançamento? Claro! Posso? Então, olha, dia 19, olha a benção, como é que Deus vai abrir as portas. Opa, atenção, anota na sua agenda e abre a agenda. Dia 19, tá, beleza, então, 19 vamos lá. De outubro, às 20 horas, Teatro Miguel Falabella, no Norte Shopping, lançamento do CD Deus Infalível. O CD ele já pode ser adquirido nas livrarias Maná e Niterói, também pela LS Plus, também na minha paróquia, Paróquia Nossa Senhora Mãe da Divina Providência. E os ingressos também estão nas livrarias Paulinas, Niterói, Paulinas, Rio de Janeiro, Madureira, Maná, e também no site online da LS Plus. Então, dia 19 de outubro, eu vou estar aguardando vocês. Vai ser uma noite de louvor intimista, preparada com muito carinho para vocês. Então, vamos juntos louvar a Deus, Ele que não fale, que é perfeito em todas as coisas. Tá bom? Muito obrigado. Se quiserem também fazer convite, isso, é só entrar lá no site da LS Plus. O telefone é 21 999
2199-370999. Vou repetir, 21999-370999. Vai falar com o pessoal lá da LS Plus que está me dando essa força aí na missão. E assim a gente chegou ao final de mais um programa do Ritmo da Fé. Muito obrigado a você pelo carinho, pela audiência. Continue ligado aqui na Rádio Catedral FM. Elizabeth Martins, muito obrigado. Isoneto Costa. Nossos parceiros vieram hoje junto com o nosso querido Diácono Alberto Araújo também. Próximo sábado, um novo encontro aqui na Catedral FM com mais um programa no Ritmo da Fé. Deus abençoe. Afim de se divertir? Então entre no Ritmo da Fé. Ritmo da Fé.